Ó, oh, Sapienscast falou assim: não queremos inscritos na humildade. Quem puder entrar no canal e nos dar um toque se estamos no caminho certo ou não. Já vai nas, nos ajudar muito. Valeu, a inspiração. Vai lá no canal deles, mano. Da hora, como chama? Sapiens cast E dá, Sapiens dá, um, cast. dá um feedback. Dá um feedback pros mano. pra eles. Assiste lá, mano. Comenta na moral. Eles estão precisando de um feedback. É, e se não tiver tão da hora, também não vai ser cuzão com os caras, mano. É. Seja gentil com as pessoas, principalmente no começo. É, ele tá pedindo uma ajuda, um. Sim. O cara tá sendo né? então, uma humildão, é, pô. Então, se ele tá da tendo hora, essa humildade mano. pra vocês chegar pra ele e falar, mano, melhor o áudio, Isso. pô, a câmera, não sei o que, o ângulo. Assim como acontece no pode Às vezes o Mano, ângulo... aqui a gente tá em constante mudança mesmo, Às vezes o ângulo... Um, ângulo, ou... é, e eu, um ângulo e é da hora isso, você fazer o bagulho sempre igualzinho tira um pouco o tesão, quando eu vou fazer vídeo eu gosto de sempre incrementar alguma coisinha nova que eu aprendi na edição, na câmera e tal, que é pra me dar o tesão não só de estar tá fazendo um vídeo, mas de estar tá aprendendo Sim, uma coisa aprenderam. nova, tá então vão lá no Sapiens Cast, conhece o trabalho deles e é isso Música <fí _>